Dias. Quê? Sozinha? Elda, pra onde ela foi? Louca! Dias! Louca! Eu tô você, ele tá ali! Viu? Aquele maldito tá ali, eu acabei de ver, ele pulou de uma barca pra outra! Nelson! Calma, calma, calma. É o Nelson, não deixa mais. Depressa! Não, você não tem nada pra falar do bastão, não tem explicação. Nós vamos pedir um teste de DNA. Negativo. Filha da p***. Olha aqui. Vou te matar, filha da p***. Olha pra mim, desgraçado. Dias! Desgraçado. Dias! Mãe, tu vai ver, seu desgraçado.